Atmosfera, a princípio da manhã, dia 7 de outubro de 2018. Eles vão pulverizar durante toda a manhã e até o princípio da tarde, deixando um branco só espalhado depois durante a tarde pela atmosfera. Agora, visto os aviões em Itália passarem na área e a deixarem os rastros, ativarem, desativarem os avião que deixam um rastro pequeno permanente depois do rastro, o rastro aparece. Mais um avião que deixa um rastro que não é pouco intenso. Aqui passou um que deixou um rastro persistente e agora outro também. Um rastro persistente vai deixar um rastro que desaparece, passado às vezes 30 segundos, e assim vou vendo vários exemplos de diferença entre aviões que vão com a pulverização ligada, outros que ligam e desligam, outros que vêm com a pulverização ligada e desligam, ligam numa área pequena, como agora. E desligam-se embora, outro vem a pulverizar, deixa lá um rastro permanente e desliga o rastro. Também desligam o rastro, saíram da área de pulverização e desligam isto. Está a acontecer coordenado por uma central, os aviões, a pulverização é ativada, serve por uma central, porque isto é uma área que eles escolhem e podemos ver os aviões têm todos comportamentos totalmente diferentes, sem lógica nenhuma. Agora, aqui assim, passar um avião também e podemos observar que na área onde já estão rastros, ele vai deixar um rastro permanente também e depois desliga-o. Isto são rastros relativamente pouco intensos. Em relação ao que já vimos, estes rastros nem são visíveis nas imagens satélites que nos disponibilizam, ao contrário de muitos outros, com intensidades bastante maiores. Podemos ver que há uma parte com um componente dos rastros que cai mais depressa, e ao longo do tempo podemos ver que também há componentes nos rastros que são levados pelo vento com mais facilidade, espalhando o rastro, espalhando, vamos observar os componentes mais vento, mais afetados pelo vento, a separarem-se dos outros do resto do rastro. Assim que permanentemente continuam a espalhar no ar e assim no terreno toda esta porcaria que já explicámos vai acabar por tornar os incêndios cada vez mais violentos, e bem como as partículas que assim são tão pequenas, muitas, que vai acontecer que vão entrar para o sangue. E ver um avião com um arrasto pequeno lá ao fundo e um vem com um arrasto de vários quilómetros na mesma altitude. Só a zona, o que é diferente da zona é que numa estão programados para pulverizar e noutra não, para pulverizar de forma permanente, porque eles vão pulverizar no fim e é difícil ver mostram um avião que simplesmente não faz pulverização nenhuma e é como eles todos deviam passar sem deixar qualquer tipo de arrasto. Vamos observar o fim de um arrasto permanente e outro vindo do avião do sul vem deixar um arrasto pouca intensidade, mas que chega à área de pulverização e aumenta de intensidade. Isto
nas centenas de aviões que pertencem, obviamente, ao estabelecimento político ou científico que pulverizam o planeta de forma coordenada. E podem pulverizarem com os alumínio e bário, que são os principais metais pulverizados. Há provas também de componentes biológicos que estão a danificar as culturas e vão destruir a produção humana, que é a verdadeira forma de pensar deles, manter-nos sempre afastados de perceber o que é que está acontecendo no mundo por sermos focados em mentiras e tretas todos os dias. Vamos ver que o rastro, efetivamente, entrando na área da pulverização, tornou-se muito mais denso e é que por lá continua o avião a pulverizar-se à vista de todos, mas sem reação organizada, porque muitas poucas pessoas aparecem na prática para protestar contra esta porcaria. Aqui com o zoom out, o avião continua a pulverizar de forma intensa. Aqui já um bocado mais tarde, passaram um avião arrasto reduzido, são componentes que se disparam. O avião aqui assim a área e já deixou colar um espaço com menos pulverização. E agora o caso, que infelizmente não ficou bem focado, mas vai ali um avião na base que se deixa arrasto, mas depois o telemóvel não ficou ao longe, não dá para ver. E por fim, o exemplo de um rastro já estava no ar, e numa foto, estes rastros, alguns minutos depois, 14, seguidos no meio. A primeira foto era às 14h41, a segunda foto às 14h52, os rastros já são espalhados, mas como estão em alturas diferentes, vão reagir, vão se movimentar de forma diferente também, porque acho que às 15 horas e 1 minuto, podemos ver que se separaram. E é assim, mas já estou no ponto em que ninguém diria que se foram rastros de aviões, que começaram por ser rastros de aviões, porque a população não consegue ver ao longo do tempo o que está a acontecer.